Beleza. Olá, gente. Boa tarde. Tudo bom? Boa tarde. Boa Boa tarde. semana. Hoje estamos aqui num dia especial com a presença aqui do nosso diretor de publicações, que vai comandar essa live hoje. Sim, boa tarde. Boa tarde a todos. Estamos aguardando o professor Paulo de Tarso, que está entrando aí. Ah, não, cadê? Vamos esperar Caiu. um pouquinho. Porque na nossa ordem aqui é o Paulo que vai começar, né? Então ele tem que estar presente aqui na nossa entrada, né? Mas para os nossos ouvintes, né? Boa tarde a todos, né? Nós temos o prazer de sermos assim os anfitriões, né? De um momento histórico da geologia do Brasil, gente. Porque 50 anos atrás, né? A nossa bandeira geológica, que é o quadrilátero ferrífero, ela foi investigada por brasileiros e americanos, num momento histórico, né, que resultou em produtos maravilhosos e que a gente aprende até hoje. E a Universidade Federal de Ouro Preto está no berço desse local, que é o quadrilátero ferrífero. E os pesquisadores e professores de lá, da UFOP, elaboraram um documento maravilhoso que se pretende mais do que fazer uma revisão do trabalho do Serviço Geológico Americano e do DNPM, complementar com várias facetas. Eu não vou dar spoiler, mas o trabalho é maravilhoso, com vários capítulos temáticos além da geologia, né? O professor Paulo de Tarso Amorim de Castro, professor Samuendo, né? São dois dos organizadores desse compêndio muito completo. O que que nós vamos fazer, gente? Vamos esperar o professor Paulo ainda voltar? Acho que ele não conseguiu entrar, né? Isabelle, você É, vê ele aí? ainda não voltou, não. Enquanto isso, vamos fazer um bate-bola aí com o professor Isamo. Ah, acabou de voltar, peraí. Não, entrou foi a Simone. Eu acho que ele realmente está com a internet fora do ar, por enquanto. Que ele vai ter que entrar pelo link de novo, né? É, exato. Bom, então qual é o título do livro, Miguel? Desculpa. Tá aqui, ó. Não, a gente pode até. É o quadrilátero ferrífero, avanços do conhecimento nos últimos 50 anos, né? E a gente podia perguntar ao professor Itzamo como é que foi a motivação, né? Como que surgiu essa criança, como é, os bastidores da produção, enquanto a gente aguarda aí. Acho que são dois momentos, né, Miguel? O primeiro momento é que o relatório do DOR e o mapa principal de integração. Opa! Seja bem-vindo, Paulo. Aqui nós estamos aqui no bate-papo com o Isamo, que ele vai dar uma deixa aqui para nós. Só para complementar, né? Então, a Sim. motivação principal, né, foi que o relatório e o mapa de integração na escala Isso 1 para aí. 150 mil completou 50 anos em 2019, né? Então, anteriormente, nós pensamos em homenagear, na realidade, esse fantástico trabalho, né, do DOR, 1969, e o seu relatório, né, além, obviamente, das 42 quadrículas, né, mapeadas na escala 1 para 25 mil. Um trabalho inédito no Brasil, né? Cuja cartografia é uma cartografia de excelência e até hoje pouca mudança tem em relação a essa cartografia na escala 1 para 25 mil. Tá? Bom, então nós reunimos aí um conjunto de profissionais, né, ligados à geociência, de uma forma geral, né? Geólogos, inclusive, engenheiros geólogos, né? Para homenagear, na realidade, esse trabalho do Dó. Tá? Mas havia, na realidade, um outro trabalho que estava em andamento, já desde
do término, né, do meu doutorado em 1997, né, é um trabalho de mapeamento na escala 1 para 10 mil, ou até, né, uma escala até maior que isso daí, né, nos distritos mineiros nós realizamos vários, né, vários mapeamentos na escala 1 para 10 mil, para 5 mil e até 1 para 2 mil, né, nos distritos mineiros, tá? Então, esse trabalho foi sendo acumulado ao longo dos anos, né, e nós sentimos uma necessidade de fazer essa publicação, né, porque é muito penoso, né, a gente ver todo esse trabalho de cartografia, de mapeamento zoológico, né, residindo nas estantes da biblioteca. Tá? Então, nós consultamos aí os nossos parceiros aqui da região do Quadrilátero Ferrífero, né, e propomos, então, uma publicação, uma atualização, né, do mapa geológico. Né? E assim, a Vale, novamente, topou, na realidade, financiar, né, essa integração, tá, e a publicação desse mapa. Tá? E coincidiu exatamente com o ano de 2019 também. Né? Então, o que nós fizemos? Fizemos dois produtos, o mapa geológico e o livro. Né? E tentamos fazer, na realidade, uma integração, né, do produto do mapa geológico e também do livro. Então, nós temos um capítulo, né, dentro do livro que explica, na realidade, as bases técnicas, né, da confecção desse mapa. Então, daí surgiu, então, o livro e o mapa geológico. Tá bom? Miguel, seu microfone está desativado. Agora temos o Isamu e o Paulo aqui, que bom. Difícil. Quer falar alguma coisa, Miguel? Não, é só para dizer isso, que é mais detalhes, né, do que vai ser, do conteúdo, o professor Paulo de Tarso já está pronto aí para nos apresentar. Eu espero que esteja, porque estava tudo certo e caiu tudo aqui. Acontece. A ideia é que a gente consiga fazer. Né? É uma honra estar aqui. Todo mundo em casa. Uma honra estar aqui, das cinco pessoas... Três eu conheço, quatro, né, Elisa, eu conheci na Unicamp, né, no simpósio de educação. Né? Educação, conheci. E a Isabelle, não. Né? Então, assim, então. Isabelle é nossa new generation. Então, eu vou ver se eu consigo voltar aqui a apresentação. Né? Vamos lá. Vamos voltar, né, então, com a apresentação aí. Vamos ver se dá. Aham. Abri lá. Foi? Lembra dos procedimentos, Paulo? Isa, pode dar o help? Então, peraí. Vamos lá, porque caiu tudo, né? Uh-huh. Share screen, tem que ir aqui embaixo de novo. Tudo aquele procedimento. Eu acho isso aqui. Onde é que eu estou? Ah, aqui. Share screen. Ok. Aparece isso. Tela inteira. Com a miniatura. Compartilhar. Isso, vim, perfeito. Né? Agora foi. Foi? Está aí apresentar a tela? Isso, tela. Modo apresentação, né? Isso, perfeito. Se você quiser clicar nessa barrinha ali embaixo no ocultar. Isso, perfeito. Pode apresentar. Então, vamos lá, vamos para frente. Então, eu vim trazer aí o que é o conteúdo desse livro, né? Que, como o professor Isamu falou, ele veio no escopo de uma homenagem aos 50 anos do relatório final de um projeto feito por um convênio entre o SGS e o DNPM em meados do século passado. Essa pessoa que aqui aparece, o John Doerr, foi o coordenador geral dessa publicação. Ele morou muito tempo no país, deixou descendentes aqui, tem uma filha dele que mora no Brasil. E ele nos contemplou, então, com essa coordenação desse convênio, que envolveu... 17 geólogos, 3 brasileiros e 14 norte-americanos que mapearam a região
que a gente conhece hoje como quadrilátero ferrígeno, em escala 1 para 25 mil, e em 1969, Dorr, como coordenador, ele faz uma compilação desse mapa geológico, uma adequação, uma sistematização e publica o seu famoso mapa geológico do quadrilátero ferrífero na escala 1 para 150 mil. Acompanhou esse mapa o relatório que está aí presente, então. Né? Então, essa é a base de um conhecimento geológico do quadrilátero ferrífero. Não é o início, mas é a base sistematizada, uma cartografia moderna, e que envolveu essa quantidade de geólogos, alguns deles fazendo doutorado em geologia regional, e nos contemplaram, então, com o mapa que é esse que está presente agora, né, que representava a geologia de uma região profundamente complexa, uma complexidade muito grande, e que tem uma história, né, a história do ouro, e esses mapas lançaram base para ampliação do segundo ciclo mineral dessa região, que é o ciclo do ferro. Né? Então, em função da importância dessa publicação, da importância desse projeto, ao fazer 50 anos, a UFOT, através do Centro de Estudos Avançados do Quadrilátero Ferrífero, coordenou, então, o lançamento do livro, a proposição, a organização do livro, e em homenagem, então, a esses 50 anos, listando alguns avanços importantes que ocorreram desde então. Esse livro, ele pode ser baixado no site do Centro de Estudos Avançados do Quadrilátero Ferrífero, que está aqui mostrado à esquerda, e ele consta, né, de três sessões, ele foi composto por três sessões, uma primeira sessão com 8 capítulos, que se relaciona às geociências do quadrilátero ferrífero, quer dizer, o avanço do conhecimento geocientífico no quadrilátero ferrífero. A segunda sessão já trata dos georrecursos dessa região. E ela é composta, por sua vez, por 6 capítulos. E a terceira sessão, ela quis trazer e trouxe parte do avanço do conhecimento do território e ordenamento ou organização de ocupação desse território chamado quadrilátero ferrífero. Então, 3 capítulos compõem essa sessão, e o livro em si tem 480 páginas. Ele pode ser, como eu tinha dito, baixado em PDF no site do Centro de Estudos Avançados do Quadrilátero Ferrífero, cujo logotipo está aqui no canto inferior direito, e tem também a edição impressa dele. Né? Os organizadores desse livro somos eu, professor Issam, e professor Antônio Gandini, todos nós ligados ao UFOP. Então vamos dar uma olhada no que traz, qual é esse conteúdo desse livro. Na sessão 1, nós tivemos a surpresa, uma boa surpresa, né, de contarmos com o professor Fernando Alquimim, que fez um histórico das investigações estratigráficas, estruturais e geotectônicas do quadrilátero ferrífero, e nos trouxe profundamente ilustrado esses avanços desde então. Ele resgata o que foi o convênio USGS-DNPM e avança até o momento em que esse livro ele é composto. Né? Então, é um capítulo muito interessante, muito bem ilustrado. Segue-se a ele um capítulo que envolve a discussão, né, sobre os avanços da estratigrafia e evolução estrutural do quadrilátero ferrífero. E esse capítulo é coordenado pelo professor Samuel Endo, que tem colegas tanto da universidade quanto colegas da Vale, ou ex-funcionários da Vale e
colegas da UFOP também. Esse capítulo de geofísica, ele traz o avanço da geofísica como ferramenta exploratória do quadrilátero ferrífero e foi escrito pela professora Maria Silvia Carvalho Barbosa e pelo mestrando Luiz Oliveira, mestrando do Programa de Pós-Graduação em Evolução Crustal e Recursos Naturais. Logo em seguida tem um capítulo intitulado Geoquímica no Quadrilátero Ferrífero e faz um relato histórico e o avanço da geoquímica como ferramenta de conhecimento dessa região e foi escrito por colegas do Departamento de Geologia, fundamentalmente. Após isso, a gente vê um capítulo pouco tocado, um assunto pouco tocado, inclusive, no relatório final do DOR, do projeto da NPMUS-GS, que é o conjunto de rochas cenozoicas que ocorrem no quadrilátero ferrífero, que tem uma importância muito grande no conhecimento da evolução paleoclimática dessa região, né? É o registro mais completo no sudeste interior, né? No interior do sudeste, de sucessões cenozoicas que estão presentes em algumas das bacias, as pequenas bacias dessa região. Avançando um pouco mais nos conhecimentos de base, a gente tem um capítulo dedicado aos avanços geomorfológicos da geomorfologia, portanto, né? Claro, uma redundância, no quadrilátero ferrífero, que foi escrito pelo colega Cláudio Lana. Bem, não poderia faltar um avanço, um capítulo que trouxesse os avanços da espeleologia. E por que isso é importante? Porque nesse século foram modificadas a legislação que protege as cavidades naturais no país. E isso foi importante porque significou um avanço da espeleologia, sobretudo nas áreas ligadas a formações ferríferas. O quadrilátero ferrífero tem umas centenas de cavidades na interface entre as formações ferríferas e as lateritas ferruginosas que as cobrem, como também tem cavidades em quartzitos extremamente importantes. Então, esse capítulo traz os avanços da espeleologia mais associado, então, a essa preocupação mais moderna, né, de reconhecer cavidades de valor relevante na região e que sejam importantes à preservação e tentar, de certa forma, uma coexistência com a mineração na região. Também tem, nessa primeira sessão, um breve relato do mapa geológico do quadrilátero ferrífero, que o professor Isamo falava na introdução, que foi lançado em dezembro de 2019, que é o avanço, então, ao longo de mais de 20 anos, né, dos estudos geológicos de detalhe no quadrilátero ferrífero. São várias pessoas aí que são autores, numa escala de muito detalhe, cuja compilação foi feita também em escala 150 mil. Então, ali estão os avanços dessa cartografia geológica regional. Bem, a segunda sessão ela trata dos georrecursos, né? E o primeiro capítulo não poderia deixar de ser relacionado, então, à base dos recursos minerais do quadrilátero ferrífero, que foi o ouro. Esse capítulo foi escrito, então, por colegas da UFMG, a professora Lídia Rosaline, e por um colega autônomo, né, que tem profundo conhecimento do ouro, e nos contemplaram com um capítulo também excepcionalmente bem escrito e muito bem ilustrado. Não poderia deixar de ter, como já é um recurso importante e fundamental nesse momento, o minério de ferro. E esse capítulo foi escrito, então, por colegas da Vale e, fundamentalmente, por colegas da Vale. Né? E também é importante, dentro do contexto dos georrecursos, entender qual foi o avanço
né, nas técnicas de prospecção, de conhecimento do minério de ferro na região, e também foi escrito, então, por colegas da Vale. A bauxita é um georrecurso importante no quadrilátero ferrífero. Ouro Preto disputa com o estado de São Paulo a primazia da primeira corrida de alumínio nas fábricas. Então, a antiga fábrica da Aluminas, hoje continua em atividade e depende da bauxita como a sua base mineral, né, para poder gerar o alumínio. Então, daí um relato importante sobre as características das bauxitas do quadrilátero ferrífero, feito por dois colegas da UFOP, professor César Varajão e a professora Angélica Chicarino Varajão. O topázio imperial também é um georrecurso importante, embora volumetricamente menos importante do que o ferro e do que o ouro, ele ainda assim é um importante georrecurso que continua sendo utilizado, né, retirado da região do quadrilátero ferrífero. E o professor Antônio Gandini, então, nos traz essa revisão do estado da arte do conhecimento do topázio imperial. Esse talvez seja o georrecurso mais importante atualmente, né, fundamental, que é a água. Nós estamos numa região com 4 milhões e 200 mil pessoas vivendo ali, são 20% da população de Minas Gerais, mais ou menos, e a água é fundamental. Então, esse recurso teve um capítulo inédito, com informações muito interessantes a respeito de uma visão mais ampla da hidrogeologia na região do quadrilátero. Passamos, então, para a última sessão, e aí é fundamental que nós avancemos mais nas características não econômicas da região, né, dando e valorizando muito, então, outros aspectos. Né, e um deles é a arqueologia pré-colombiana, né, pré-colonial, na região do quadrilátero ferrífero, escrito por duas pessoas que têm profundo conhecimento da região a esse respeito, a Lenice e o Henrique Piló. Esse capítulo trata do avanço de uma entidade voltada à espeleologia, que é a mais antiga das Américas, né, que foi fundada aqui em Ouro Preto. Então, o capítulo traz os avanços do conhecimento, as técnicas que foram utilizadas ao longo do tempo, problemas profundos, profundamente problemáticos de serem resolvidos, por exemplo, como a cartografia de cavidades em formações ferríferas, né, que evidentemente dificultava o uso de bússolas, e então tiveram técnicas que foram avançadas no contexto das sociedades excursionistas e espeleológicas. Então, essa entidade traz, então, um capítulo relacionado a isso. E, por fim, esse capítulo traz aspectos da geoconservação no quadrilátero ferrífero, né, e que nós julgamos importante, muito importante, não porque eu trabalho com geoconservação, porque isso eu faço, né, mas porque o trabalho da professora Úrsula Ruschkes, da UFMG, é um trabalho pioneiro, é um doutorado pioneiro no Brasil, e fez um profundo, teve um profundo impacto na geoconservação em Minas Gerais e certamente no Sudeste. E nós a convidamos, né, com muita honra, muito prazer em convidá-la, né, a escrever sobre a geoconservação no contexto desse convênio. Né? Então, ela faz um levantamento muito interessante a respeito disso, que é encarado hoje como um ordenamento territorial. Não é? A geoconservação é um dos instrumentos de ordenamento territorial que devem ser valorizados. Não é? Aqui estão presentes, então, parte do pessoal que trabalhou, né, na confecção desse livro. Não é?
a todos que estão presentes em fotografia e aos que não estão, os nossos agradecimentos. Né? Foram horas e horas de trabalho, né? Quase 2, 3 anos desde o início do projeto, 2 anos, né, nessa batalha de escrever, de organizar, de revisar. Então, a homenagem a todos, né, aos nossos colegas aí, através dessas pessoas presentes, né, nesse sentido. E só lembrando, finalmente, que é possível, então, baixar o PDF desse livro utilizando o QR Code, chega na página, né, no site do Centro de Estudos Avançados do Quadrilátero Ferrífero, e aí vocês vão ter acesso não somente ao livro, como também ao mapa geológico do Quadrilátero Ferrífero nessa edição de 2019. Nós contamos, então, com o apoio da Vale e a editora 3i, né, que fez um trabalho excepcional de produção e de edição. Então, era isso que eu tinha a trazer para vocês agora. Agora, professor Isamu, vai dar sequência à apresentação? Sim. Muito bem. Muito obrigado, né, pela oportunidade de fazer essa apresentação junto à SBG e ao público, especialmente, né, público brasileiro, né, sobre a apresentação desse livro. Poderia, então, fazer a apresentação? À vontade, professor. Pode. É que eu não estou vendo a apresentação aqui. Pode ir direto para a sua tela de apresentação, que já está aberta, né? E ela já está compartilhada aqui, já está todo mundo vendo. Ah, ok. Tá, ok. Muito bem. Evidentemente que o mapa geológico, né, ele é parte do capítulo do livro, né? E, obviamente, que a gente não tem nenhuma pretensão de que esse capítulo é o mais importante do livro, né? Mas todos os capítulos são importantes, eles trazem contribuições significativas em todas as áreas das geociências, né? E esse tema, ele foi escolhido porque, na realidade, é o foco, né, da homenagem que a gente presta à DOR, né? Que é o mapa geológico na escala 1 para 150 mil, né, de 1969, e o seu relatório, tá? Então, esse é o mapa geológico, né, apresentado por DOR em 1969, né, e o que motivou, na realidade, fazer essa revisão e essa atualização? Logicamente que quando nós iniciamos o projeto, né, por volta de 1997 a 1999, nós não tínhamos uma ideia de que a gente, ao final, né, de 20 e poucos anos de trabalho, pudesse desaguar e pudesse fazer essa publicação de um mapa geológico na escala 1 para 150 mil. Obviamente que sempre tem uma motivação, né, um start, né, um início, por que que a gente começou a fazer esse levantamento. Muito bem. No final do projeto de estudos do Quadrilátero Ferrífero, na minha tese de doutorado, né, nós tivemos, né, eu tive uma série de questionamentos, né, que nós não conseguimos elucidar num trabalho regional que eu desenvolvi no projeto de doutorado, tá? E esses questionamentos, né, que na realidade motivou, né, motivou na realidade a desenvolver um trabalho de atualização e de revisão, tá? Então, só para ter uma ideia, né, a gente observa aqui, né, o sinclinal Gandarela, né, uma estrutura de escala média aqui no quadrilátero ferrífero, né, é uma estrutura sinformal, é um sinclinal, e o eixo desse sinforme tem essa orientação aqui, segundo DOR, né, direção NESW. E tem aqui o sinclinal Vargem do Lima, né, também o eixo desse sinclinal está nessa posição. Tá? Muito bem, quando a gente olha então essas duas estruturas, né, os eixos são praticamente ortogonais entre si. Né? E observe que a orientação desses eixos, né, continuam na posição linear, quase retilínea. Né? Ou seja, como é que pode duas estruturas sinformais coexistirem lado a lado, né, e terem ainda seus eixos não afetados, né, por deformações que originaram ou o sinclinal Vargem do Lima ou o sinclinal Gandarela?
Ou seja, duas estruturas, né, sinclinoriais que estão em posições ortogonais e uma não influencia a outra. Né? Ora, para a gente resolver essa questão, né, não é simplesmente a gente utilizar dados, né, disponíveis na literatura, tá? Porque os dados disponíveis não resolviam um problema estrutural do quadrilátero ferrível. Então, daí, a partir dessas, dessas questões e outras que constam no relatório DOR, é que motivaram, na realidade, a mim e aos colegas do Departamento de Geologia a empreenderem, na realidade, um projeto de cartografia. Tá? Um projeto de cartografia que, segundo um dos organizadores, né, desse mapeamento e um dos que executaram o mapeamento, que é o Licínio Miranda de Barbosa, tá, ele escreveu no seu um artigo específico sobre o trabalho de DOR que qualquer modificação, né, ou qualquer alteração nesse mapa geológico, na escala 1 para 25 mil ou na escala 1 para 150 mil, deveria ser realizado não a partir de um novo mapeamento na escala 1 para 25 mil, e sim, né, numa escala muito maior, ou seja, ele propôs até qual a escala que deveria ser mapeada ou remapeada para a gente poder realmente alterar esse mapa geológico. E essa escala é a escala 1 para 10 mil. E assim nós seguimos essa recomendação, né, do Licínio Miranda de Barbosa e resolvemos então mapear ou remapear partes significativas desse território. A gente observa que esse território, né, é um território relativamente pequeno, né, se a gente imaginar aí uma direção leste-oeste, norte-sul, tá em torno de uns 100 quilômetros quadrados, então um retângulo aí da ordem de 10 mil quilômetros quadrados. Né. Então, e observe que a metade oriental e a metade meridional são as porções do quadrilátero ferrível mais complexas, né, que nós temos aqui na região do quadrilátero, né? Especialmente a metade meridional, né? Poucos estudos têm nessa região, do ponto de vista estratigráfico, do ponto de vista estrutural, né? Mas que os dados, os trabalhos, né, realizados não conseguem resolver de forma integrada, né, todo o conjunto do entendimento estrutural do quadrilátero ferrível. Então, aí nós resolvemos, então, empreender esse trabalho, né? Expandimos um pouco a área do quadrilátero ferrífero a leste e a sul, exatamente para a gente poder entender, né, qual é a conexão com as faixas, né, brasilianas que estão a sul e a leste do quadrilátero ferrífero. Então, daí a necessidade e a oportunidade que nós tivemos de fazer essa expansão, tanto a sul quanto a leste. Esse mapa, além disso, contém um encarte, né, de quatro seções compostas, né, cruzando aí o quadrilátero ferrível, além de encartes tectônicos e mapas geofísicos compõem, na realidade, esse produto. Muito bem, a base de dados, né, fundamentalmente consiste uma cartografia na escala 1 para 10 mil, de 125 quadrículas na escala 1 para 10, né, 1 para 10 mil. Né? Esses mapeamentos foram realizados, né, por professores do Departamento de Geologia que coordenaram, na realidade, trabalhos finais de graduação num projeto político-pedagógico, né, bastante específico, né, num trabalho final de graduação. Tá? Então, teve um acompanhamento bastante significativo, bastante forte, né, desses trabalhos, de tal forma que o controle, né, da cartografia, o controle, levantamento estrutural estratigráfico é um controle bastante rígido, né, do ponto de vista técnico-científico. Além disso, foram realizados vários projetos em convênios, né, com as entidades mineradoras aqui do quadrilátero ferrífero, né, totalizando aí em torno de 15 a 20 convênios, tá, que resultaram, em muitos desses convênios, né, o mapeamento de 15 distritos mineiros, tá, na escala que varia de 1 para 10 mil até 1 para 2 mil dentro da cava da mina. Isso permitiu, na realidade, a obtenção, né, de relações estratigráficas, relações estruturais extremamente importantes que não haviam sido descritos até então, né? Então, isso permitiu, na realidade, a gente elaborar um outro modelo, né, de evolução estrutural e estratigráfica, né? Além disso, foram utilizados também projetos, né, de mapeamento
realizados, né, um trabalho de mestrado e doutorado em vários dos programas, né, de universidades que participaram, que fizeram estudos aqui na região do Quadrilátero Ferrífero. A gente pode citar aí a própria, o próprio Departamento de Geologia da Escola de Minas, da UFOP, a UFMG, a Federal do Rio de Janeiro, a USP, a Universidade de Brasília. Então, todos esses projetos, né, totalizando aí, né, mestrado e doutorado, em torno de 18 projetos de mestrado e doutorado, compõem, na realidade, a base cartográfica para a elaboração desses mapas. Todos esses projetos, né, a cartografia desses projetos foi, né, incorporada, mas antes nós fizemos então uma validação dessas informações para compor esse mapa final. Obviamente que nem tudo foi mapeado, né, tem áreas que foram, não foram mapeadas, e essas áreas foram cobertas, então, pelos projetos, né, de mapeamento do próprio USGS DNPM e também da CPRM Codemig, né. O levantamento estrutural dessa região, né, nesse contexto, totalizou aí algo em torno de 41 medidas estruturais entre acamamentos, gestualidade, lineação mineral, lineação de interseção e eixos de dobra. Tá? Então, a área final, né, desse mapa totaliza em torno de 12.785 quilômetros quadrados, ou seja, algo em torno de 75-80% superior à área original do Quadrilátero Ferrífero, justamente em função da expansão, né, desse conhecimento para leste e para sul, com o objetivo fundamental de conhecer essa estrutura, né, que é a região, exatamente a região mais complexa do Quadrilátero Ferrífero, e também procurar entender, né, a conexão do Quadrilátero Ferrífero com as faixas marginais brasilianas que envolvem, aí, circunda, na realidade, o Prato São Francisco. Muito bem, como eu já estava dizendo lá no início da apresentação, né, o livro, né, é a base, né, da homenagem que a gente presta à DOR. Né, então, contribuíram para esse livro vários autores, né, que foi apresentado aí, e que compõem, na realidade, quase são 17 capítulos. Né, e o mapa geológico, a descrição do mapa geológico, do ponto de vista técnico, né, compõe, né, uma parte mínima, né, desse livro, e que está descrito, né, num dos capítulos. Obviamente que o produto em si, o mapa geológico, teve um lançamento realizado no final do ano passado. Né? Muito bem. Não daria tempo, né, de a gente entrar em todos os pormenores, né, do ponto de vista estratigráfico, do ponto de vista estrutural e também do ponto de vista evolutivo do Quadrilátero Ferrífero. Né, demandaria um tempo muito maior do que nós dispomos agora nesse momento. Mas eu vou fazer algumas considerações significativas, né, do ponto de vista estratigráfico e também do ponto de vista estrutural. Né. O nosso entendimento é que houve uma reorganização estratigráfica, né, das unidades que a gente chama de unidades de antipaís, né, que é o Grupo Sabará. Né. Na cartografia, ficou evidente que o Grupo Sabará está intimamente interligado, né, com o Grupo Itacolomi, que nos conhecimentos anteriores, né, essa ligação, né, estratigráfica, ela não existia, né. Mas o entendimento estratigráfico e estrutural, né, permitiu que essas duas unidades, elas se correlacionam, né, correlacionam como sendo uma unidade de antipaís do orógeno Minas, né, de idade paleoproterozoica. Essas unidades, então, foram englobadas numa outra estrutura maior, que nós denominamos de supergrupo Estrada Real. Já havia um certo conhecimento de que o Quadrilátero Ferrífero, né, era um palco, né, de uma intrusões máficas e ultramáficas significativas, né, e essa cartografia, né, realizada na porção sul do Quadrilátero Ferrífero, trouxe, né, desvendou, na realidade, né, a existência, né, de duas suítes, né, magmáticas intrusivas, né, uma máfica, uma de caráter máfico, outra de caráter ultramáfico, né, que intuem, né, todas as unidades do Quadrilátero Ferrífero, incluindo o Estrada Real. Né. Essas unidades, DOR chamou que seriam unidades
provavelmente de idade pós-Minas, né? E realmente elas são pós-Minas, né? Provavelmente de idade estateriana, né? E constitui, na realidade, um fenômeno bastante importante, né? De fraturamento crustal, né? Que permitiu a ascensão desse magma ao longo de diques, né? Fundamentalmente na direção leste-oeste e norte-sul, tá? Seguindo, do ponto de vista tectônico, né, nesse entendimento, o quadrilátero ferrífero é dividido, né, segmentado, né, em duas grandes estruturas, né, que nós denominamos de NAP Curral e o sistema de NAPs Ouro Preto. Tá? A diferença é que a NAP Curral ela tem uma vergência de sul para norte, e o sistema de NAPs Ouro Preto, a vergência é de norte para sul, constituída de duas fases de deformação, e a NAP Curral apenas de uma fase de deformação. Esse é o resumo, né, do conjunto de medidas estruturais, né, de acamamento, xistosidade plana axial, né, que se relaciona com o acamamento de tal forma que origina, na realidade, uma alineação de interseção. E essa alineação de interseção ela é paralela aos eixos de dobra e é paralela também à alineação mineral e também de estiramento mineral. Ou seja, essas estruturas lineares elas são, né, paralelas entre si, né, coincidentemente paralelas também tanto na NAP Curral quanto no sistema de NAPs Ouro Preto. Tanto nas regiões de baixo grau de deformação, baixa magnitude de deformação, até regiões de elevada magnitude de deformação. Então, a gente poderia falar assim, em termos gerais, de leste, né, a região mais deformada, mantém o mesmo paralelismo nas regiões menos deformadas, que é na região oeste do quadrilátero ferrífero. Tá? E isso, esse fenômeno desse paralelismo, né, tem sido investigado desde a década de 80 do século passado. Né? E, no entanto, os trabalhos, né, na medida que o tempo foi passando, esses trabalhos não tiveram uma reverberação necessária, né, de tal forma que a alineação de estiramento mineral ela foi considerada como sendo, até hoje, né, como sendo uma alineação do tipo A, ou seja, nessa direção ocorre, então, o transporte tectônico de leste para oeste. Né? Então, isso, essa concepção, né, traz um modelo de evolução estrutural bastante controverso, na medida em que, né, a gente não encontra eixos de dobra que sejam ortogonais a essa direção. E óbvio, um outro aspecto importante também, que a alineação de essas estruturas lineares tem um caimento bastante elevado, tanto nas regiões de baixa magnitude quanto nas regiões de alta magnitude de deformação, em torno aí de 45 graus a 60 graus. Em algumas regiões, chega a atingir até 60 graus, até 70 graus de inclinação. Né? Isso tem que ter uma explicação plausível, né? Por que que as estruturas lineares elas têm esse caimento, já que no orógeno normal, né, as estruturas lineares, os eixos de dobras, estão, né, basicamente têm uma orientação sub-horizontal. Né? Essa é a visão de uma NAP, da NAP Curral, vergente para norte. Né? Evidentemente que essa caracterização dessa NAP não foi feita, né, por nós, né? Nós simplesmente complementamos o entendimento da NAP Curral, mas quem primeiro relatou e descreveu essa NAP foi o Pires, o Fernando Pires, né, professor da Federal do Rio de Janeiro, né, que elaborou um modelo de desenvolvimento, né, de uma estrutura de uma dobra de cavalgamento sub-horizontal vergente para norte. Nós fizemos uma complementação desse estudo, detectamos, né, a presença de um sinclinal mangueiro, que envolve, na realidade, as rochas de antepaís, né, o grupo Sabará, na lapa da estrutura da superfície de cavalgamento da NAP Curral. O proto-sinclinal moeda nasce nessa fase, né, devido à ascensão de blocos do embasamento, né, numa tectônica que nós denominamos de tectônica de embasamento envolvido na região do antepaís. Tá? Então, o embasamento, né, o bloco Bonfim que se situa a oeste e o bloco Bação que se situa a leste, né, foram envolvidos nessa atuação, né, nessa
tectônica, né, six skins, né, tectônica do embasamento, durante a evolução e o desenvolvimento da Nato Curral para Norte. Tá? Então, neste momento, gera-se, então, o sinclinal moeda, que futuramente é amplificado pelas tectônicas brasileiras, advinda de leste e também de sul. O sistema de Nato de Ouro Preto, como eu já disse, é um sistema que tem duas fases e divergência para sul-sudoeste. Né? O limite, né, dessas duas NAPs, a NAP Curral e o sistema de NAP Ouro Preto, se dá pela zona de cisalamento São Vicente, né, que antigamente era designado como sendo lineamento São Vicente. Na verdade, esse limite aqui é a superfície de escolamento basal, né, que separa, então, essas duas NAPs. A NAP, o sistema de NAPs Ouro Preto é constituído de quatro NAPs, a NAP Basal, a NAP Matiné, as NAPs intermediárias Santa Rita, Ouro Preto e a NAP Itabira, Rio Piracicaba, que está nessa posição aqui. Vou apresentar só o sistema de NAPs Maquiné, a NAP Basal. Né? Aqui é uma imagem dessa região da NAP Maquiné, estilizada, só para a gente poder visualizar melhor o entendimento dessa estrutura. Né? Aqui está mais ou menos a ocorrência, né, de rochas do supergrupo Maquiné, que antigamente havia uma desconexão entre essa faixa de Maquiné que ocorre nessa região aqui, a leste da região do Caraça, com a faixa de Maquiné que ocorre na região de Rio Acima e na região do Gandarela e Ouro Fino. Nós identificamos que, na realidade, essas duas estruturas, essas duas faixas de Maquiné, elas estão interligadas através de um loteamento nessa região aqui da Serra de Capanema, né, e que está balizado na superfície basal, pela zona de selamento de São Vicente, a superfície superior é a zona de selamento de São Bento, a falha de São Bento, né, e depois a NAP Santa Rita, balizada pela falha de Água Quente. Se nós restaurarmos, né, essa figura, ela está levemente dobrada, né, obviamente pelo encurtamento norte-sul, né, nós vamos ver algo e reconstituímos essa dobra, né, eliminando essa inclinação de 45 graus, nós vamos ter algo dessa natureza. Aqui tem uma dobra, um sinforme, que é o sinforme Ouro Fino, né, o sinclinal Gandarela e o anticlinal Conceição. Então, observe que eu tenho uma grande dobra, um sinclinal balizado por um anticlinal e um sinclinal. Como é que a gente reconfigura isso, né, reconstitui essa estrutura? Dessa maneira aqui, né? Então, eu tenho uma grande dobra, né, a charneira de uma grande dobra regional, em que eu tenho numa perna tenho o sinclinal Ouro Fino, na outra perna eu tenho o sinclinal Gandarela. E entre esses dois sinformes eu tenho o anticlinal de Conceição. Tá? Essa mega dobra que compõe, na realidade, a NAP Maquiné, que se cavalga ao longo da zona de cisalamento São Vicente, divergente para SSW. Né? E a NAP Santa Rita, na realidade, é uma composição, né, da NAP Maquiné através de uma outra mega dobra, né, e que essa mega dobra, então, é seccionada pela falha de São Bento e limitada ao topo pela falha de Água Quente. Então, aqui está, então, o sinclinal Santa Rita, que, na realidade, compõe a estrutura principal da NAP Santa Rita. Muito bem, essa é a estrutura do sinclinal Ouro Fino. Né? Originalmente, todos os sinclinais do quadrilátero ferrífero, né, na parte mais afetada pelas deformações, né, pós-paleoproterozoica, né, tem, na interpretação do Dorn, os eixos de sinclinais e anticlinais do quadrilátero ferrífero eram eixos horizontais. Né? Então, se a gente desenhar aqui, né, se a gente observar o mapa do Dorn, tá, o eixo do sinclinal estaria desenhado assim. Tá? Horizontal e redobrado. Tá? Se nós atentarmos, então, né, para as atitudes estruturais, né, dos eixos de estruturas mesoscóricas, né, todos os eixos do têm caimento de 45 graus, 50 graus para leste. Né? Aqui está, então, a alineação de interseção, a alineação mineral, né, todas com caimento de 45 graus para leste.
E a charneira, o eixo da estrutura, está exatamente nessa posição aqui. Né? Se nós mapearmos essa estrutura, nós vamos ver a relação de xistosidade nesse flanco inverso da normal, né? Indicando fechamento para cá. E se nós pegarmos aqui a relação da xistosidade e acalmamento, eu vou ter então a vorticidade em Z, que vai fechar a estrutura nessa posição aqui. E nessa região aqui, se nós, né, formos ao campo, a relação da xistosidade e acalmamento é de alto ângulo, ou eu tenho dobras em M nessa região. Portanto, né, a charneira dessa dobra está exatamente nessa posição aqui, e esse traço, essa linha que o Dorr desenhou, nada mais é do que o traço axial, né, desse sinclinal, e não o eixo da dobra. Tá? Isso faz uma diferença fundamental e importante, que marca, na realidade, toda a concepção desse mapa geológico que agora nós estamos apresentando. Pós o evento transamazônico, né, o evento paleoproterozoico, né, sobrevieram, né, duas fases de deformação. Né, e essas duas fases de deformação nós entendemos que são fases de deformação relativas, né, à atuação ou à propagação das deformações das faixas Araçuaí e Ribeira a leste, né, e a sudeste, e a faixa Brasília, que está chegando na porção sul do quadrilátero ferrível. Né. Então, aqui tem algumas medidas, né, de diagramas estruturais, mostrando aqui a xistosidade S3 e a xistosidade são clivagens, né? Não chega a ser uma xistosidade, são clivagens passadas, né? Clivagens de granulação, que tem essa orientação aqui, né? Praticamente norte-sul, né? A fase F3 e praticamente leste-oeste a fase F4, né? Isso corresponde, na realidade, né, ao desenvolvimento de estruturas, né, que estão presentes no interior do quadrilátero ferrível. Aqui está o sinclinal Dom Bosco. Né? No nosso entendimento, esse sinclinal foi originado no encurtamento de sul para norte. Né? Essa era uma concepção que até então não existia, né, antes desse momento aqui. Esse sinclinal aqui tem uma particularidade muito interessante. Né? Na medida que o caminho para o oeste, tá, esse sinclinal começa a ter uma vergência. Né? Fica bastante apertado, aqui é uma estrutura aberta, né, na porção centro oriental, à medida que a gente passa a caminhar no sentido, né, no sentido ocidental, né, esse sinclinal vai ficando cada vez mais apertado e na frente do bloco do bação adquire uma vergência para sul, né, a dobra começa a ter uma vergência para sul, tá, e essa dobra ela é redobrada, né, aqui na região de fábrica, na região do engenho, né, onde tem as minas de fábrica, originalmente era a mina da Ferteco, né, aqui na posição norte-sul nós temos a mina de Casa de Pedra, hoje pertencente à CSN. Essa estrutura aqui está vergente para oeste, tá? Então é a mesma estrutura, só que está redobrada. O entendimento desse redobramento que gera, na realidade, um entendimento juntamente com as estruturas que se propagam, né, até a região de Itabira, tá? Então, tem anticlinais e sinclinais, todas sendo afetadas por encurtamento norte-sul. A gente imagina que, né, essas estruturas F3 e F4 foram originadas pela interação das faixas brasilianas situadas aqui em torno do cráter de São Francisco. Né? Muito bem. Eu vou apresentar aqui, então, duas sessões, né, para tentar entender como é que a gente faz a conexão do quadrilátero ferrível com as faixas brasilianas. Não dá para a gente especificar, né, com mais detalhe, né, mas aqui está uma sessão de aproximadamente 150 quilômetros, ligando aqui a região de Camargos, ou muito próximo ali de Bento Rodrigues, né, onde ocorreu aquele acidente, né, da Samarco, numa posição leste-oeste. Tá? O que a gente observa? É que a faixa, né, o núcleo da faixa Araçuaí, né, estaria exatamente nessa região aqui, a região tida como sendo a região, né, de sutura, né, dessa faixa, estaria aqui na região de Abre Campo, né, são, no nosso entendimento,
né, é um grande anticlinóide, nós estamos chamando de anticlinóide de abre-campo, né, são estruturas dobradas aqui, vergente para oeste, e que se essa tectônica, né, fez com que parte da placa São Franciscana fosse envolvida na deformação. Então, as coberturas, né, sedimentares que existem aqui, nessa região aqui, especialmente ali na região de Dom Férreo, Cláudio Manuel, tá, e segmentos aqui próximo a Camargos, né, estão todas dobradas em antiformes e sinformes, tá? E a xistosidade, existe uma xistosidade plana axial, né, essa xistosidade ela tem vergência para o oeste e oferece, né, e desenvolve, na verdade, uma alineação de interseção e eixos de dobra horizontais, né, sub-horizontais de direção meridiana, norte-sul, tá? E um trabalho de reconstituição da deformação aqui na crosta superior envolvendo essas rochas sedimentares, pôde, né, determinar aí a possível existência, né, de uma superfície, vamos colocar assim, de uma superfície de descolamento, né, em que as rochas, né, paleoproterozoicas estariam descoladas e dobradas junto com os metasedimentos que estão presentes aqui na região leste do quadrilátero ferrífero, através do empurrão, né, da faixa Araçuaí para oeste. Tá? E, finalmente, explicar, né, a existência, né, de dobras de eixo leste-oeste no quadrilátero ferrífero, distribuído de sul para norte, né, até a região de Pira, né, nós entendemos que esse encurtamento, né, só pode ter ocorrido, né, através da ação dos dois orógenos, né, o orógeno Araçuaí Ribeira, que está aqui na porção sul, né, e também do orógeno brasiliano da faixa Brasília, que nessa interação, né, desses dois orógenos, né, obviamente um ocorreu de forma síncrona, né, resultaria num vetor tectônico que faria com que o bloco tectônico, que nós estamos chamando de bloco Barbacena, que uma parte é constituída pelo cinturão mineiro, ele foi empurrado, empurrado para norte, né, funcionando como sendo um indentor. Tá? Esse indentor propiciaria, então, o encurtamento das unidades e estruturas, né, do quadrilátero de Riffel, de sul para norte, atingindo aí até a região de Itabira. Numa seção norte-sul aqui do bloco Bação, né, do complexo Bação e também do bloco Barbacena, nós entenderíamos algo dessa maneira. Né? O bloco Barbacena estaria infracavalgando o complexo Bonfim, né, e nessa inter-relação desses dois blocos, né, as unidades supracostais que estariam dentro, né, nessa região de interação desses blocos, sofreria, então, um escape de massas, né, na vertical, e parte dessa massa migraria para sul, promoveria, então, a nucleação do sinal Dom Bosco e a sua viergência, né, para sul. Né. Tem algumas informações interessantes, né, que tem vários corpos de pegmatitos e granitos, né, introduzindo, na verdade, a sequência das unidades minas, né, aqui no interior do sinclinal Dom Bosco. Um desses corpos, né, foi datado pelo NOS, né, e deu idade de 596 milhões de anos. E, finalmente, como no nosso entendimento, né, a deformação brasiliana, de fato, atuou significativamente no interior do quadrilátero ferrífero, né, de tal forma que, né, obviamente que as estruturas, né, aqui no interior do bloco Barbacena, elas são relativamente controvertidas, né, porque a gente não tem um marcador, né, mas nós temos ali um marcador de rochas, né, sedimentares, metasedimentares ali da região de São João del Rei, né, e lá tem, na verdade, vários lineamentos, um desses lineamentos é bastante significativo, já mapeados já há bastante tempo, né, eles têm uma indicação de movimento transcorrente sinistral, tá? Então, nós entendemos que
esse movimento aqui, transcorrente sinistral, mais o lineamento com Goiânia, que tem duas fases de deformação, claramente definidas, né? Uma sinistral e a outra destral, né? A sinistral estaria relacionada ao encurtamento leste-oeste e foi reativado por encurtamento norte-sul, tá? Então, devido a essa ideia, né, de que a deformação brasileira está atuando significativamente no quadrado ferido, tirando essas lavras leste-oeste, né, estamos propondo, né, modificar um pouco, né, a posição, né, do limite cratônica da região do quadrado ferido, né. O professor Alckmin, né, colocou, na verdade, esse limite passando mais ou menos passando aqui no centro do quadrilátero ferrífero, né, e contornando, na realidade, essa região aqui do cinturão mineiro. Nós entendemos que talvez, né, esse limite esteja um pouquinho mais recuado para o oeste, no limite aí do cinturão mineiro. Tá? E, finalmente, informar também que esse mapa geológico também está disponível, né, no site do Centro de Estudos Avançados do Quadrilátero Ferrífero 2050, e lá contém, na verdade, toda a base, né, de dados utilizados nesse mapa, né? Base de dados completa, base gráfica, camadas geológicas, tabelas, padrões RGB, arquivos, né, em Corel Draw, mapas sintéticos e também mapas geológicos nos formatos PDF e JPEG. Né? Então, os interessados podem baixar, né, todo esse banco de dados, né, está lá disponível, e além disso, pode ser obtido também o livro do quadrilátero ferrífero, o avanço do conhecimento dos últimos 50 anos. Tá? Então, essa é a nossa proposição. Obviamente que todo mapa geológico acompanha, né, um texto, uma nota explicativa, né, nós ainda não tivemos a oportunidade de realizar, né, esse projeto, mas ele está no nosso projeto de realizar, escrever, na realidade, essa nota explicativa, né, ampliando em muito, né, o capítulo que nós escrevemos a respeito da evolução estrutural e estratigráfica do quadrilátero ferrífero, inserindo ali novas seções geológicas, novas seções tipo, né, descrição das relações estruturais de forma mais detalhada, relação das falhas com as estruturas, as dobras, ou seja, nós vamos apresentar na lata toda a descrição, né, desse mapa geológico que ora está sendo colocado à disposição do público em geral. Então, eu agradeço a nossa possibilidade de apresentar esse mapa geológico, também o livro do quadrilátero ferrífero, né, que é uma homenagem bastante justa, né, para a DOR, uma vez que eu entendo que o grande legado, né, do trabalho do DOR é exatamente a cartografia. A cartografia na escala 1 para 25 mil, uma cartografia de excelência. São pouquíssimas áreas, né, que nós modificamos os limites cartográficos das unidades. São pouquíssimas áreas. Né? Mesmo na escala 1 para 5 mil, 1 para 10 mil, tá, nós não conseguimos mudar, né, significativamente esses limites cartográficos. Então, é um legado que o DOR deixa, né, deixou para, né, a geociência, né, brasileira, obviamente, que se interessa em estudar, né, uma província mineral tão rica como é o quadrilátero ferrífero. E também, né, outro legado extremamente importante é exatamente a descrição, né, dos problemas que DOR não conseguiu resolver naquela ocasião, da integração do mapa geológico, e obviamente que isso foi também uma inspiração para que a gente pudesse, né, esse trabalho de compilação de cartografia na escala 1 para 10 mil, poder alcançar um resultado mais significativo e um melhor entendimento da geologia do quadrilátero ferrífero. Então, eu agradeço a oportunidade pela SBG de poder, então, apresentar esses dois produtos, né, em homenagem à DOR. Então, obrigado. Uau! Muito obrigada, Issam. Muito obrigada, Paulo, pela apresentação. Realmente, a gente vê o que 50 anos são capazes de produzir em termos de conhecimento, né? Acumular toda essa informação. Né? Muito grandioso esse trabalho. Parabéns. E obrigada por fazer isso para a gente.
Elisa, nossa presidenta aí aparecendo aqui, professora Simone. Oi, gente, boa noite. Boa noite. Prazer estar aqui com essas pessoas. Prazer em revê-la. Da nossa UFOP. Boa noite, Samu. Boa noite, Paulo de Tarso. Obrigada aí pela participação nessa live. Muito, muito interessante essa compilação, né, de 50 anos de conhecimento. E quantas coisas não foram, ainda estão por serem apresentadas, né? Imagino aí que vão ter diversas novidades aí nessas teses, dissertações que estão sendo produzidas aí nessa escola, que também é minha, né? Sou ex-aluna mestrado e doutorado da Escola de Minas, com muito orgulho, tive grande satisfação de ser aluna de São, e fico muito feliz e muito contente com o resultado, né, dos seus trabalhos, e tenho certeza que o DGEL, né, tem um grande marco aí nessa história aí de 50 anos de quadrilátero, com todas as contribuições, tanto na área de geologia básica, quanto na área de geologia ambiental e sedimentologia, né, estratigrafia, e a parte que Paulo, né, tem grande contribuição também aí, seus estudantes. Né. Então, em nome de ex-aluna, né, também, a gente fica muito orgulhoso de ver a nossa escola aí, né, estando sempre na vanguarda e na frente desse movimento em prol da defesa da nossa geologia e do conhecimento científico. Parabéns. E agradeço em nome da Sociedade Brasileira e gostaria de mandar um grande abraço a todos os professores atuais e aposentados e aposentadas, né? Grande parte das pessoas que eu fui aluna e convivi já estão aposentados, mas realmente grandes contribuições vieram dessas pessoas maravilhosas que ainda estão na ativa, alguns, né? Mesmo estando aposentados. Agradeço aí, Fernando, por esse editorial muito bonito, né? E parabéns a vocês. Elisa, posso começar a fazer as perguntas? Eu sei que tem perguntas dos nossos ouvintes, né? Pode, mas já que estou por aqui, eu tenho uma pergunta de ordem editorial e outra totalmente geológica, né? Do ponto de vista editorial, a gente está vendo aqui, todo mundo está vendo que atrás do professor Paulo de Tarso tem aparentemente um exemplar do livro, é isso mesmo, Paulo? Aí atrás de você... E atrás do professor Isamo tem um mapa colado na parede, que deve ser o mapa, não é isso? Exato. Então, eu imagino que o povo aqui está se perguntando. Vocês já facilitaram muito, dizendo que a pessoa pode baixar graciosamente esse material, né, obtê-lo. Agora, se a pessoa quiser adquirir ou tê-lo de forma impressa, existe essa oportunidade? Como que a pessoa faz? Essa é a primeira pergunta. Professor Isamo... Para falar? Ô Miguel, todo esse material é público, né? Sim. Nós obtivemos o financiamento da Vale e nem por isso nós estamos com a pretensão de vender esse livro. Não, nós vamos distribuir gratuitamente, né, esse livro. Obviamente que a pandemia nos fez uma dificuldade enorme, né? Nós não podemos fazer o lançamento presencial, né? Então, nós vamos aguardar aí o término, né, da pandemia para que a gente possa fazer um evento, né, um evento bastante simples, né, em que a gente possa fazer a distribuição desse livro para todos que se interessarem, né, por esse livro. Nós não temos o recurso para enviar, né, para os que realmente gostariam de obter esse livro. Tá? Mas nós conversamos com o Paulo aqui, né? Se alguém tiver interessado, né, interesse em receber o livro e pagar pelo frete, né, a gente dá, né? Se alguém quiser vir, se alguém quiser vir a Ouro Preto, né, pegar o exemplar, também está interessado. Tá vendo? Claro, essa é a opção mais agradável, né? E Ouro Preto pegar o exemplar é a mais agradável. E se alguém, né, aqui de Ouro Preto for ao Congresso Brasileiro, né, no ano que vem, né, de veículo, tá, ou um ônibus, tá, a gente vai levar, né, um volume significativo também de livros para o Congresso Brasileiro de Geologia para fazer, digamos assim, a entrega, né, fazer um happy hour, né, dentro do Congresso Brasileiro de Geologia, se for possível, evidentemente. Tá.
É, só complementando também os demais simpósios, né? O Simpósio Regional de Geologia do Sudeste, eu vou citar um que é muito caro para mim, muito importante para mim, que é o Simpósio Brasileiro do Patrimônio Geológico, né? Que daqui a 2 anos vai ser em São Paulo. Então a gente pretende estar lá e pretende levar esses livros, né? Sim. Para as pessoas que eventualmente se interessem pelo tema. Evidentemente vão ser contempladas as bibliotecas e possivelmente de todas as instituições de ensino superior e médio que se interessem, né? Nós estamos fazendo esse levantamento e assim que a gente conseguir a possibilidade de mensageiros, né? De pombos-correios, né? Que possam levar isso aí, certamente a gente vai contemplar todos, porque o que importa é dignificar o trabalho da equipe de DOR, né? E distribuir da mesma forma que foi feito naquela época também, né, para atingir o máximo possível de pessoas, né, esse livro que é tão importante. Ok. Bom, pronto. Acho que essa parte editorial, vão ter dúvidas, mas acho que todo mundo devia estar com essa ansiedade aí de saber, né? Agora, deixa eu fazer uma pergunta geológica. Eu percebi que o capítulo que se refere ao mapa, ele tem 2 grandes temas, né, que é a estratigrafia, contribuições e a geologia estrutural, né? E a estratigrafia, Sam, você mostrou ali uma coluna em que você está criando um novo supergrupo, né? Supergrupo, como é que chama, hein? Esse, Estrada Real, né? E ele claramente tem uma discordância, tem um hiato ali enorme na carta estratigráfica, tem um anfigolito lá, Sítio Lago, que foi datado, né, 2.1. Então, assim, eu me pergunto o seguinte, isso implicaria de a gente ter uma divisão no que a gente conhece como supergrupo Minas, né? Quer dizer assim, 2 bacias, né? Existe o Minas, né? E como o outro é um antipaís do Minas, então se ele foi dobrado, soerguido e virou fonte de erosão para ele, claramente não é a mesma bacia, né? Um é o embasamento do outro. Você acha assim mesmo que o Minas fica restrito, então? Já se conhecia, né, desde a época quando o Nossi, né, fez o trabalho, né, de doutorado, né, ele já imaginou que, bom, já o próprio Dorr, né, já referenciava essa unidade como sendo uma unidade Flysch, né, e o Nossi, então, cunhou, né, determinou, caracterizou que, na realidade, essa unidade é a unidade de antipaís do orógeno Minas, né, então, na realidade, né, é uma unidade que está relacionada ao orógeno Minas, tá certo? Não são, são 2 unidades, mas que estão interligadas com a sua área fonte, depositando logo à frente desse antipaís, né? Nesse antipaís, tá? E o que nós caracterizamos e identificamos, na realidade, que há uma inter-relação muito clara entre as unidades do grupo Sabará e as unidades do grupo Itacolomi, tá? Onde é que isso acontece? Originalmente, na região aqui do Pico Itacolomi, né, exatamente a sua, aqui de Ouro Preto, né, que infelizmente semana passada, né, todo incendiado, né, pegou fogo, todo o parque foi queimado, né, foi uma atividade lamentável, né. Nessa região, a cartografia do Vicinho Miranda de Barbosa, né, já mostrava que existe ali uma unidade intermediária, né, no bloco de quartzitos ali do grupo Itacolomi, uma unidade que chamou de correlativa ao grupo Sabará, ou seja, na época ele chamou de formação Sabará, só que, né, ele entendeu que essa unidade, ela estaria cavalgando um bloco do grupo Itacolomi. Então, ele colocou, na realidade, na base dessa unidade da formação Sabará, uma superfície de cavalgamento, uma falha de empurrão. Tá? Então, isso fez com que essa interpretação de que essas 2 unidades elas estão, né, interrelacionadas, ela deixou por muito tempo, né, de ser observada dessa maneira. Mas quando você faz uma seção estrutural, tá, na base do contato inferior da formação Sabará e no topo, tá? E ambos são quartzitos, essa passagem, na realidade, é um contato normal, né? Não tem nada de tectônica ali, tá? Então, o grupo Sabará, ele foi depositado juntamente com o grupo Itacolomi, uma constituindo, na realidade, a face proximal e outra a face distal desse orógeno,
tá? Dessa bacia de antipaís. Ok? Evidentemente, né, não faz parte da bacia Minas, né? Faz parte, na realidade, da bacia de antipaís do Orógeno Minas. Isso aí, isso aí. Deixa eu só te fazer uma pergunta para finalizar. Pergunta... Ah, não, Paulo, você ia falar? Eu só queria, aproveitar que a Simone está aí e dizer o quão importante é a SBG voltar, né, a ter uma comissão de estratigrafia ativa. Porque eu formei-me no UFMG, graduei-me no UFMG e tenho toda a minha vida profissional ligada ao fórum. Durante algumas décadas, né, conversar sobre unidades estratigráficas, sobretudo proterozoicas, foi um problema, uma complicação tremenda. Tinha tabus que não poderiam ser revistos em função de visões diferenciadas, né, da geologia. E eu acho que já está mais do que no momento de se resgatar isso tudo, fazer uma comissão forte. Eu tenho certeza que essas pessoas que estão lá, né, têm interesse nisso. Fazer os revisionais, os léxicos estratigráficos são fundamentais. Né? Nós estamos formando pessoas que, geólogos e engenheiros geólogos, que têm uma fragilidade nesse sentido, porque não têm acesso a uma informação sistematizada estratigráfica do país. Né? Temos os grandes trabalhos da Petrobras, tem os grandes trabalhos, né, de levantamento com estratigrafia de sequências, mas quando você vai para o Proterozoico, em zonas deformadas, é necessário um trabalho minucioso e cuidadoso, e é preciso ter o apoio da Comissão de Estratigrafia. Então, é nesse sentido que eu queria complementar aí, né, a importância. Está até programado uma... Agradeço, viu, Paulo, pelas suas palavras. A nossa comissão já vem trabalhando há mais, acho que cerca de 2 anos, né? O Marco Caçador, que tem liderado juntamente com nossos colegas da Petrobras e da CPRM, e agora a gente deu um passo muito, muito grande, né, Miguel? Foi. No sentido de que a gente vai avançar, né, nesse estabelecimento desses códigos estratigráficos, vamos dizer assim, essas revisões estratigráficas para os diversos domínios tectônicos do Brasil. Né? E nesse contexto, é muito importante a participação da comunidade. A gente vai fazer uma live, acho que em novembro, né, Elisa? Eles vão apresentar o plano de trabalho, um pouco do resultado. Né? A gente já está com o código revisado praticamente. E agora é esse novo passo que foi trazida aí, essa proposta pelo Milani, né? E a gente abraçou, e a comissão também abraçou, e eu acho que a gente vai ter no chat. Um trabalho, né? Nos próximos 5 anos, acho que todos vão ser convocados, e todas, há muito trabalho, espero que a gente avance também nesse sentido. Muito desafio, realmente, porque a gente muda de estado, muda de nome, né? Os mapas Bahia-Minas não fecham e não são continuáveis, né, como se houvesse um limite físico, tectônico e político. Mas muito bom, realmente. Gente, olha, eu tinha uma pergunta de estrutural, mas não vou fazer, não. Deixa aí, porque tem pergunta dos ouvintes. Se houver tempo, eu volto e faço essa pergunta aí de estrutural. Deixa no ar aí. Tá bom? Beleza, tá bom. Miguel. Então, vamos lá. O Caio mandou uma pergunta lá no começo ainda da apresentação. Caio dos Santos Pereira, ele colocou aqui: olá, excelente trabalho. Em que medida os novos levantamentos aerogeofísicos colaboraram na atualização do mapa do DOR 2? Os comatitos do grupo quebra-osso têm potencial metalogenético? É para mim, né? Simone, você está falando que seu microfone está fechado, não está saindo áudio, não. Antes de vocês responderem, eu só queria me despedir, vim aqui dar um abraço virtual em vocês. Eu tenho uma reunião agora com a Comissão de Educação Básica da nossa sociedade, às 6:30, né? E aí eu preciso fazer a distribuição dos convites da entrada, né, nas salas. E foi muito bom, viu? E Samu, Livei bem, Paulo Estácio também, parabéns aí pelo trabalho, muito obrigada. Espero que a gente
possa interagir bastante aí nos próximos anos nessa comissão de estratigrafia, tá? Um grande abraço e um beijo no coração de vocês. Muita saudade da minha escola querida, da minha cidade. Eu adotei. Agradeço a oportunidade, viu? Agradecemos a oportunidade que nos foi dada. Ok, Sam, obrigada. Tchau, Paulo. Um abraço para vocês. Tchau, tchau. Tchau, Miguel. Tchau, Eli. Já nos vemos. Vocês querem então, que eu repita a pergunta? Respondendo, né? Levantamento aerogeofísico. Nós ainda não vemos, né? Nós não utilizamos todo o potencial do levantamento aerogeofísico, tá? Porque o meu trabalho, né, de cartografia e também dos nossos colegas, né, nós ficamos focados essencialmente, fundamentalmente, nas relações estratigráficas e estruturais, né? Evidentemente que é exatamente pela complexidade, né, que o quadrilátero se apresenta, né, para os geólogos, né, especialmente na porção meridional e na porção oriental do quadrilátero ferrível. Nós utilizamos, sim, né, uma base significativa, né, dessas informações, né, e a gente começa a colher frutos, né, desses levantamentos na medida em que a gente faz uma relação com a mineralização, tanto a mineralização aurífera, mas também quanto a mineralização ferrífera. E no que isso tem de relação com o controle da mineralização, né? Nós sabemos que existem vários projetos de mestrado e doutorado, né, versando sobre a metalogênese, né, mas, no meu entendimento, né, ainda falta um fechamento mais claro, mais transparente, né, do controle real da mineralização do quadrilátero ferrífero. E eu acredito que essa fragmentação, né, em que esses diques, né, de rochas máficas, ultramáficas, percolaram, né, no quadrilátero ferrífero, deva fazer, né, deva contribuir de forma significativa na composição, né, dos depósitos minerais do quadrilátero ferrífero. E aí, obviamente, que os levantamentos aerogeofísicos, né, vão desempenhar um papel fundamental. Com relação aos comatiitos, né, do grupo quebra-osso, né, nós tivemos uma dúvida, né, bastante importante, né, com relação a essa terminologia. Quando a gente olha, né, o mapa do DOR, né, o mapa do DOR inicialmente não continha, na realidade, as ocorrências integrais, né, do que o Schorcer chamou posteriormente de grupo quebra-osso, né. No entanto, a cartografia mostrou também que parte, né, do que o Schorcer chamou de grupo quebra-osso, né, coincide, né, com o que o DOR denominou de rochas máficas, na rocha green schistos, né, de idade pós-minas, tá? E o que a cartografia mostrou? Que as rochas verdes, né, os green schistos que ocorrem na frente da Serra do Caraça, são rochas, né, claramente intrusivas, tá? E a proposição do Schorcher, né, que são os comatites, são os derrames que ocorrem ali na região do quebra-osso, tá? Tanto quanto possível, nós visitamos essas áreas tipo, né, e verificamos que, de fato, realmente parece que tem, na realidade, dois magmatismos, né, dois magmatismos, né, que tectonicamente estão entrelaçados e que, eventualmente, pode ser, na realidade, dois fenômenos distintos que estão ali fazendo contato entre si. Então, na proposição da comissão estratigráfica, nós, e também, né, observando também a proposição da CEPRM, mantivemos, na realidade, a designação de grupo quebra-osso como sendo uma sequência basal, tal como o Schorcher propõe, né, para as unidades máficas do quadrilátero ferrífero. E nós estendemos, na realidade, a ocorrência de rochas máficas e ultramáficas, que ocorre na base do Supergrupo Rio das Velhas, como sendo, então, a unidade do grupo quebra-osso, né? Então, nós estendemos, na realidade, toda essa designação dessas rochas que ocorrem na base do Rio das Velhas, como sendo o grupo quebra-osso. E, obviamente, nesse sentido, né,
que o Rio das Vendas, então, adquire o conceito de um Greenstone Belt, né? E, obviamente, nesse conceito, ela tem um potencial metalogenético fantástico, né? O que eu posso dizer no momento é isso, né? Não acompanho de perto, né, as questões da evolução metalogenética do grupo supergrupo das velhas, né, mas existe um ponto, né, uma questão fundamental, né, é a deformação que o supergrupo das velhas tem, que exibe, é uma deformação arquiana ou é uma deformação arquiana com superposição de um metamorfismo transamazônico ou só é uma deformação claramente transamazônica. Essa resposta, essa pergunta também foi feita e não tenho elementos, né, de relações estruturais que possam responder esse questionamento. Tá? O fato é que nos contatos, né, onde a gente observa o contato Rio das Velhas com Minas, né, o que a gente observa é que a xistosidade que tem no Minas é a mesma xistosidade que tem no Rio das Velhas. Exatamente quando eu vejo o contato entre essas duas unidades. Tá? Então, a xistosidade que está lá no Minas é a mesma xistosidade que eu vejo ali no supergrupo Rio das Velhas. Isso não significa que toda a deformação que tem no Rio das Velhas é transamazônica. Muito pelo contrário. Né? Precisa fazer, então, um levantamento mais minucioso, uma cartografia minuciosa, né, para que a gente possa desvendar essa relação estrutural entre essas duas unidades, né? Relação estrutural do ponto de vista da evolução estrutural, né, envolvendo essas duas unidades, já que na proposição dessa compartimentação tectônica, né, as unidades do quadrilátero ferrito são unidades alóctones em cima do embasamento cristalino de idade arqueana. Legal. Quer complementar, professor Paulo? Não, isso é impossível. Boa. Vou fazer mais uma aqui do Felipe Rodrigues Ferroni. Para combinar com o ferro, né? Brincadeira. Duas perguntas para o final. Seria possível, numa próxima etapa, né, a construção de um modelo 3D regional de subsuperfície? E qual a idade do enxame de Dix a sudeste de Congonhas? Valeu. Está querendo um bocado, né? Tá, sim. Eu acredito que nós estamos desenvolvendo agora, né, um trabalho de caracterização estrutural e um modelo estrutural de ocorrência de um tipo de minério de ferro no quadrilátero ferrífero, conhecido como sendo hematita compacta ou hematitito, né? Tudo que nós conseguimos levantar, né, nessa cartografia, na escala 1 para 10 mil, 1 para 5 mil, até 1 para 2 mil, né, de depósitos de mineiros, é que esses corpos, eles são discordantes, tá, claramente discordantes, né, eles formam corpos tabulares, ora, né, em geral, verticalizados, né, e aparentemente tem uma relação muito clara, né, com o encurtamento leste-oeste. Né? Obviamente que essa ideia, né, se a gente desenvolve essa ideia, obviamente que o modelo, né, 3D dos depósitos minerais muda também, porque a realização de um modelo tridimensional de um depósito mineral vai muito do modelo estrutural que você dispõe naquele momento, né? Então, obviamente que ao desenvolver esse modelo, né, nós estamos ampliando, na realidade, o conhecimento do contorno estrutural da mineralização de ferro em todo o quadrilátero ferrífero, né? E aí, obviamente, que fica bastante facilitado, né, você desenvolver um modelo tridimensional, né, do quadrilátero ferrífero com essa ótica, levando em consideração também os levantamentos aerogeofísicos, né, disponíveis, né, possam delimitar, né, então, ali a interface entre metasedimento e embasamento. Tá? Então, esse trabalho, eu acredito que vai ficar bastante facilitado, em um futuro bastante próximo, né, a gente possa ter aí alguém desenvolvendo esse modelo tridimensional do quadrilátero ferrífero. Em relação ao enxame de Dix, né, na porção sul, né,
não foi fácil, né, caracterizar que é um enxame de Dix, né? Por quê? Porque esse enxame de Dix ocorre muito, né, densamente, né, ou né, bastante pouco espaçado, né, mas a cartografia na escala 1 para 10 mil, tá, permitiu andar, né, sobre o terreno, né, martelando ali todos os afloramentos, a gente percebeu, né, que realmente você tem, na realidade, um conjunto, né, um enxame de diques paralelos, e que quando você altera, né, na realidade, esse enxame de diques, né, dá uma mancha toda avermelhada, né, e que no passado tudo isso era interpretado como sendo um batólito, né, na realidade não é, tem um batólito bem menor, né, um estoque bem menor, e você tem uma ramificação, né, de um conjunto de diques máticos. Bom, em termos de idade, né, a gente não tem uma idade especificamente desse enxame de Dix, né, mas tem idades, né, que a professora Dalene, né, professora lá da UNB, datou e deu, né, idades de 1.7 até idades mais jovens. Né. Então, nós entendemos que esses Dix, esses enxames de Dix, têm uma idade mínima de 1.7 a 1.75 giga-anos. Tá? Ou seja, uma fase estateriana. Ah, legal. Queria só complementar. Eu sei que a pergunta fala da modelagem 3D, qual é o próximo, as próximas etapas. Então, queria aproveitar para falar que o livro tem 480 páginas e que ficaram de fora, né, alguns outros capítulos que deveriam ter sido desenvolvidos. O Centro de Estudos do Quadrilátero Ferrífero, ele lida com a parte de geologia, lida com a parte de mineração e de ocupação. Não é? Então, pensando naqueles capítulos que não puderam entrar, por diversos motivos, tem a cartografia, a história da cartografia, tem a questão da geotecnia, não é? A relação regional com instabilidade de encostas, tem a questão das unidades de conservação, a história, né, do crescimento das unidades de conservação, do surgimento e desenvolvimento deles, tem a questão do ordenamento territorial, que é muito caro para nós, né, é muito importante. Essa região ela tem os seus recursos minerais, seus georrecursos, mas tem uma população crescente e conflito cada vez mais intenso, principalmente em relação à água e ocupação periurbana. Então, isso são aspectos que devem ser objeto de estudos futuros, de capítulos futuros, quem sabe um livro futuro, porque são extremamente importantes. Né? O Centro de Estudo trabalha com a geologia integral, né, e envolve o ser humano e a sociedade. Com certeza. Né? O mapa geológico tem inúmeras aplicações, né? E com certeza essa é fundamental para que a gente consiga conviver aí em paz, todo mundo, né, ocupando esse cantão aí. Bom, gente, tem mais perguntas aqui, mas eu acho que a gente já avançou um bocado no horário. E eu vou convidar o pessoal a perguntar aos autores e aproveitarem justamente para baixar aí como... Alguns já colocaram aqui no chat que já foram ao site, já baixaram os PDFs do mapa. Todo mundo agradecendo bastante. Tem gente que já imprimiu o mapa, já colocou na parede, igual o professor Samu aí. Bom, não consigo dizer outra coisa que não realmente parabenizar esse esforço todo aí e esperar o segundo volume, já que ele já está em andamento. A gente consegue terminar, né, a nota explicativa do mapa, né, nos próximos anos, né? E é obviamente que é um produto de desenvolvimento regional, né? Não só na parte de exploração, na parte científica, mas também na parte de ocupação, né? Que é extremamente importante, né? Então é um produto da sociedade brasileira, né, como um todo. Eu acho que esse talvez é o grande legado, né, tirar as informações da biblioteca ou das bibliotecas, né, e compilar, né,
no formato que a gente conhece como sendo mapa geológico. Aí, tá? Eu queria lembrar, gente, que antes da pandemia, o núcleo da SBG de Minas Gerais tinha uma iniciativa muito interessante, todos lembram, que eram os workshops de geologia regional. Teve do Bambuí, teve do Paleoproterozoico, não sei, não me lembro se teve do quadrilátero. Mas eu digo o seguinte, que com o avanço desse produto, o núcleo também pode retomar a ideia do workshop, porque assim, ficou muita coisa para se discutir de geologia. Dentro dos temas, tem a geologia regional, tem o geopatrimônio, tem várias coisas que os workshops de Belo Horizonte, do Núcleo Minas, que podem ser ao vivo ou até desse jeito como nós estamos fazendo aqui, né? E a gente devem ser retomados. Assim. Estamos num momento de fertilidade de ideias, muita coisa nova chegando, né? E não foi nesse momento aqui que a gente consegue esgotar isso. Né? Parabéns aí ao trabalho, está todo mundo elogiando com razão. E estamos lá na fila para adquirir os nossos exemplares. Já recebi o WhatsApp aqui de colega meu, professor Lincoln, já mandou. Elisa, dá um jeito de reservar o nosso aí. Está todo mundo tremendo por esse livro. Perfeito. O bom é que está disponível. Tá bom, então, gente. Uma boa noite a todos. Bom descanso. Até a próxima, hein? Agradecemos a oportunidade. Então, obrigado. Um abraço. Tchau. Obrigada, professor Paulo, professor Isano. Até aqui, tá, galera? Obrigado, amigo. Você encerra aí, né?